Nosso bate-papo especial com Luan Santana. O cantor fala sobre a nova turnê e responde o que todas as fãs querem saber. Afinal, ele está solteiro ou não? Vamos acabar com essa polêmica agora, então. A incrível história da jovem brasileira que faz sucesso como modelo depois de morar na rua por mais de uma década. E o sonho de conseguir mudar o futuro da família. Mistério em torno da morte de um jovem de 22 anos. Juan foi encontrado morto em 2021. 2 anos depois, a família não sabe o que aconteceu. As pessoas falam assim, ah, a dor vai passar. Não, não passa. A gente encontra a testemunha que pode ajudar a solucionar esse mistério. E as pistas que revelam um novo suspeito. A guerra no Oriente Médio. Nossos correspondentes na fronteira entre Israel e Gaza acompanham a nova série de ataques. E pela primeira vez, um representante do grupo terrorista Hamas conversa com uma equipe brasileira de televisão. No Domingo Espetacular, depois da Hora do Faro.